Amigão, Nintendo de novo, gente. E sem querer, fiz besteira. Apertei no Mobzy, o gravador de tela, pra quem não sabe, e acabei de fazer besteira. Já abaixa tudo já mesmo, né? E vamos por aqui. Aqui, é nessa fase aqui que eu iria mostrar pra vocês. Ai, minha cabeça. Qual é a necessidade, hein? Qual é a necessidade? Qual é a necessidade? Como é, não serve pra nada. Mas é bom, né? Eu apertei o. Eu apertei o botão de pular. Sabe o botão de pular, o botão B que eu tô mexendo agora? Esse mesmo. Ó. Peraí. Pula. Só sobe. Pula, pula, pula. Pula. Não. Pula. A gente não vai. Vamos pegar o trampolim? Vamos pegar o trampolim, vamos. Aqui, ó, né? Aqui, ó. Outro chato. Agora. É, não consegui pegar a marrona, mas. Aqui está a passagem secreta. É por aqui. Se vocês não sabem, aqui é Star Road. Que leva a gente em algumas fases, né? Só que quando eu terminar o aqui, talvez eu vou mostrar pra vocês as fases da Star World. Eu tô pensando ainda, gente. Então vamos direto de novo na Floresta das Ilusões, aquela fase lá dos peixinhos. Que daquela vez eu quase morri. É por aqui. Não é necessidade de abaixar. Nossa, mano, vocês querem acabar com a minha vida? É só vocês pedir. Beleza. Sai, sai, sai. Aqui tem a flor de fogo, mas eu não vou pegar. Nossa! Matei o peixe. Olha, ó. Vocês viram que deu uma bugada aqui? Vocês viram, né? Vocês viram que deu uma. Sai! Beleza. Ai, minha cabeça. Rodiano, feito doido.
Sei! Ai. Aê! Nossa, essa passou perto, hein? Gente, essa passou perto. Estrela. Viu só? E pera aí, gente. Vamos naquela primeira fase lá pra mostrar a outra passagem secreta aqui. Deixa eu dar um corte.